Tá entendendo? Ou seja, a turminha do Obama ainda tá ali dentro. Daquele setor ali político. Você já... Não tem aquelas marionetes que os caras ficam mexendo assim? Se ele renunciar. E Michelle Obama? Será que nós já estamos próximos de ver Kamala Harris sendo a próxima presidente dos Estados Unidos? Ou a Michelle Obama? Muito bem-vindo, eu sou Rodrigo Brandão, trazendo pra você mais esta informação. Peço desculpas pelo pá, pá, pá. É porque tá tendo uma obra aqui do lado, beleza? Então não repare não. Bom, é o seguinte, vamos aqui falar hoje sobre a possibilidade, tá? Da saída de Joe Biden, com a saída do pretenso Joe Biden, Kamala Harris e talvez Michelle Obama serão as escolhidas pelos democratas. Será? Para substituí-la em 2024? Porque, eu não sei se você lembra, nós tivemos aí uma previsão dos Simpsons nos mostrando uma mulher sendo ela a líder política de setor maior aí nos Estados Unidos. E até colocou a Lisa Simpson como sendo esta suposta pessoa que poderia sim assumir a presidência dos Estados Unidos. Em uma imagem você vê a Kamala Harris de roxo com essa aí. E também tem aí a Lisa Simpson também com essa mesma roupa, por incrível que pareça. Parece que eles estudaram bem a roupa da mulher para poder fazer esse capítulo aí. E agora eu cheguei numa conclusão. Vou deixar para vocês aqui um capítulo de Abacuque, capítulo 1, versículo 5, que diz o seguinte, presta atenção. Olhai entre as nações e olhai, e maravilhai-vos, porque verei em vossos dias uma obra que vós não crereis, ainda que vos seja contada. Ou seja, ainda que alguém conte para você, você vai ver algo que você não vai acreditar, né? Então, vamos fazer o seguinte, vou entrar aqui para a matéria, já deixa o seu joinha, seu comentário, sua inscrição muito importante, seu compartilhamento também. Lembra daquilo que eu sempre peço para você, qual estado você está vendo seu vídeo, qual time você torce, né? Quanto é 1 mais 1, quanto é 5 mais 5, responde aí nos comentários aí, tá bom? Para me ajudar no engajamento desse vídeo. Dá uma força para a gente aí, adquira aí um treinamento de como faturar uma renda extra dentro de casa, tá bom? Você pode usar seu celular, seu tablet ou seu computador, sem sair de casa você vai ganhar esse dinheiro de forma rápida e fácil, tá bom? Vamos lá, vamos fazer o seguinte. Nos últimos 3 anos e meio, né, o Barack Obama e seus asseclas têm sido os que realmente puxam os cordões na administração de Biden. Ou seja, o cara saiu, mas por detrás dele ter saído, ainda existe aí algumas pessoas que andam. Você já... Não tem aquelas marionetes que os caras ficam mexendo assim? Ó, um passinho pra lá, outro passinho pra cá, faz um negocinho aqui, faz outro negocinho ali. Pois é. Essa turminha da época de BD ainda continua puxando as cordinhas ali. Aliás, a turminha da época do Barack continua ainda puxando as cordinhas ali de BD. O que significa que nada muda. Você consegue compreender? O que significa que a história é sempre a mesma. O que muda é somente o que é colocado lá. Porque eu costumo dizer o seguinte. Quem é a pessoa, quando ela vai se candidatar a presidente, existe um lado A e existe um lado B. O que as pessoas não entendem é que, presta bastante atenção no que eu vou te dizer aqui agora. Tá? Já deixou o joinha? Deixou o joinha? Muito obrigado por isso. Pois é, o que as pessoas não entendem é o seguinte, é que não existe aquele que é mais forte, existe aquele que é mais fraco. Aquele que é mais fraco vai sair deixando aquele, o outro, na liderança, para poder ser concluído ali o projeto dele, para poder ser colocado lá. Então não existe aquele que é mais forte e aquele que é mais fraco, só existe aquele que é mais fraco. Tá entendendo? Pois é, baseado nisso, as pessoas vão até as urnas, tá, achando que estão fazendo algo maravilhoso. Por mais que eles tentam nos manipular dizendo, não, ali tem 100% de segurança, você pode ficar tranquilo, tudo na paz, tudo tranquilo. Não existe essa questão de eu vou votar em fulano e ele vai ser colocado lá. Por quê? Porque eu, minha família toda, meus parentes tudo, minha cidade toda votou em fulano, ele vai ser colocado lá por causa disso. Eu, Rodrigo Brandão, se você quiser até deixar aí também nos comentários a sua opinião, você pode deixar. E eu respeito, assim como você acredita que você também vai respeitar a minha. Pois é, eu não acredito que seja dessa forma que funciona. Eu acredito que o sistema já escolhe uma pessoa que é fraca demais
e coloca outro que, obviamente, tem mais chance de ser reconhecido pelo público para ser o presidente do Brasil. Então, esse que é mais fraco demais sai. Então, isso é uma jogada muito bem feita, muito bem elaborada. Não pense você que é você que coloca. É o sistema que já colocou, já acrescentou através de financiamentos, tá? Financiamentos que você e eu não temos nem ideia de quantos zeros que tem nesse financiamento. Então tá, mais ou menos por aí. Então o que eu acredito é que esta previsão dos Simpsons mostrando Kamala Harris sendo a liderança maior do país dos Estados Unidos, né, vai se cumprir. Mas Obama e seus manipuladores não estão prontos para deixar o poder. E estão planejando fazer tudo e qualquer coisa para poder mantê-lo. Se eu fosse o Trump, insistiria em um casaco esportivo Kevlar muito bonito. Imediatamente seria o certo. Kamala no centro das atenções no momento. Mas fique de olho em Michelle Obama. É ela quem os democratas vão escolher se realmente quiserem vencer. Tá entendendo? Ou seja, a turminha do Obama ainda tá ali dentro. Daquele setor ali político que está manipulando o BD. Ou seja, entre Kamala Harris e entre a Michelle, é mais provável, entenda o que eu tô te dizendo, é mais provável que quem entre possa ser a Michelle. Por quê? O dedinho da família Obama, a turma que acompanha o Obama é que tá realmente mexendo os pontinhos ali. Você tá entendendo o que eu tô te dizendo? Pois é, a vice-presidente, a Kamala Harris, é a principal escolha para substituir Biden na disputa eleitoral se ele renunciar. Tá? Se ele renunciar. E Michelle Obama? Vamos lá? A vice-presidente Kamala Harris é a principal alternativa para substituir o presidente dos Estados Unidos caso ele decida não continuar sua campanha de reeleição, de acordo com 7 fontes importantes da campanha de Biden. Na Casa Branca e do Comitê Nacional Democrata com conhecimento das discussões atuais sobre o assunto. Você está entendendo? Kamala Harris, se ele resolver, abre mão. Não estou falando que é a Kamala Harris que é que vai ser a presidente. É se ele abrir mão. O desempenho desajeitado, às vezes incoerente e amplamente criticado de Biden no primeiro debate contra o rival republicano Donald Trump, na semana que eles fizeram aí esse debate, desencadeou uma onda de pânico dentro do Partido Democrata devido a preocupações de que ele pode não estar em condições de cumprir um segundo mandato. E levou a pedidos de renúncia de seus principais assessores. Ou seja, o Biden todo errado, né? Não sabe nem falar direito, não sabe nem ficar em pé direito. O que, que ele fez? O debate, falou um monte de lorota. E os camaradas falaram, vixe, os assessores dele falaram, vixe, cara, vamos ter que dar um jeito aí de fazer aí a renúncia dele aí. Você tá entendendo? A gente tem que pedir esse cara pra sair. Então, quem pode entrar? Kamala Harris. Vai se cumprir a profecia dos Simpsons? Vai. Mas e quem é que vai competir com o Donald Trump? Pare e pense. Pense comigo. Essas duas mulheres estão sendo os alvos principais para substituírem o Biden. E olha só, hein? Você lembra aquele filme Não Olhe Pra Cima, onde tinha uma presidente como mulher? Pois é, foca nisso. Eles estão passando a mensagem e muita gente não está percebendo.